gente tava descobrindo, a gente tava assando coisas. Aí, perto do brinquedão, tinha um desse daqui. Aí, esse daqui é um casulo. O casulo tava nascendo a borboleta e a Raíssa e a Catarina tava vendo. Aí, a gente procurou mais coisas. A gente viu esses daqui que eram sementes. Esse daqui? Eu acho que sim. Acho que era sementes. Eu vi um desse. Aí a gente viu que eram sementinhas. E a gente achou pouquinhos, né, Flora? É. Aí eu que achei primeiro. E eu quis levar pra casa. Eu levei um pouco pra casa. Aí eu plantei em casa. Não era coco. Quer dizer, não era semente. Era coco. E coco não dá pra plantar. Só semente. Você pensou que era semente? Não, coco? Eu pensei que era semente. Raíssa. Agora pode falar, Flora. A gente encontrou um casulo aqui atrás. Né, Raíssa? É, casulo. É um casulo. E a gente pensa que tem um bicho, um monte de bicho pequeno. O casulo sempre tem uma borboleta. Então deve ser uma borboleta que vai nascer. O que a gente plantou? Ué, tem girassóis. É, a gente plantou tomate e duas pimentas. Não lembro. Depois a gente viu uma borboleta. Uma borboleta? Depois eu vi uma aranha. De cima do... uma aranha. Que tamanho que ele tá? 10 anos. Ele tá com 100 anos. Ele tá dessa altura. Sabe? Negócio é quase fácil.